Muda e Tibério vão se casar. E não é que Juma teve uma ideia? Tá pensando se não era o caso de nós aproveitar a viagem do padre? Aproveitar de que jeito? Mas é, Mara. Hoje... Juma, Marro, você tá me pedindo um casamento? E nós vai viver lá na Tupéria. Isso aí tá fora de questão. Isso aí tá decidido, pai. A gente vai. Por favor, irmã, conversa com o Jove. Fala pra ele abrir os olhos. Se ele não quiser que a onça acabe dando cria. O seu neto sabe se virar muito bem. José Leôncio desconfia de Marcelo ao ver o interesse do rapaz por seus bois. Tadeu diz a Zefa que se casaria com a moça. Guta repreende Maria Bruaca ao ver a mãe seduzindo os peões. Jove consegue tirar uma foto do velho do rio e Juma alerta o rapaz.